Tá ainda? Aqui no meu tá. Time to earn your worth. Vem, sangue bom, vem, sai ver. Deixa eu dar uma volta aqui, porque vai vir um cara ali. Ixi, eu não tô pegando ninguém, cara. Corre. Corre. Corre, boneco. Não! Ué, vai ser meio complicado, mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Total, bicho. Tô matando até sem ver, bicho. Eu peguei assistência ali. Matou? Matando mais que a Dandy, bicho. O cara fica parado. Tossing flash! Tirando? É, enchendo o saco. O cara já tá matando 500 mil vezes. Quem que é o cara? Ah, não olhei o nome pra te contar, pô. Ah, oh, caralho. Continua matando ele aí, que eu te falo na próxima. Eu nunca dou certo aqui. Ah, tá. Não, vem cá, de frente. Alô, filho. Passaralho, não, nem mim não, nem mim não. Ô, oh, filho da... Ah, não, bicho. Que burrice que eu fiz, cara. Aí, boa. Tô errado? Ah, eu parei pra soltar essa bosta e... Levei dois pavalos. Opa! Nossa, o cara já me viu. Ah, é o camperzinho. Esse cara já morreu. Não! Putz, fodeu. Não! Olá, Mizu. Matei um pelo menos. Putz. UAV inbound. Tem dois lá, vamos esperar. Beleza, só vim que eu mato. Sobe a escada, vem, filho. Vem pro papai, vai. Não vem. Transitioning. Já era, bicho. Essa arma aqui é o... Eu vou dar uma volta. Hellstorm missile inbound. Lightning strike coordinates received inbound. Você de novo foi? Pushing your location. Opa! Lightning strike inbound. Ah. Three confirmed. Sentry gun ready for deployment. Ui! Ah, essa aqui não tá boa não. Olá, Mizuno. Tô quietão aqui porque o bicho tá pegando. Não, não esquenta não. Passa o rodo. Opa, tem um aqui. Ah, morri. Ali, né? Matou? O seu amigo vai matar ele. De onde tá vindo esse tiro? Ah! Vamos lá, Mizuno. Vai não!
Esse predador, hein? É um excelente jogador, cara. Nossa, bicho, agora morreu muito feio aqui, bicho. Vamos lá. Hostile care package in. Você é no bis, velho. Vamos lá. Tá difícil aqui. Muito difícil. Pera aí, calma. Vamos lá. Opa, tem um aqui. Vem cá, filho, não corre não. Ixi. Opa, fudeu. Vamos lá. Vamos lá, amigo, vai por aqui. Mizuno. Vou... Cara, será que ele tá escondido aqui? Eu fico falando aqui, você acha que você é doido, né? Porque eu falo do meu jogo. Hã? Cada um fala do seu jogo. Opa, nossa, susto. O jogo às vezes eu não sei, bicho. São detalhes, né, cara? Aê, garoto. Nossa, o cara tá metralhando com a sniper, né? Opa. Vamos lá, filho. Se o cara do meu time não te matar, eu te mato. Eu não tô. Ah, é que o Cunha de Free Fire, eu não tô nem aí. Tô você, nem aí. Cara. Foi na pracinha ali de Free Fire.